E aí, meus lindos? Tá começando mais um React FTV nesse sextou de muito calor, pelo menos aqui em Santo André. Então, hoje a gente vai assistir a final do TAF, que pegou fogo, que eu já tô sabendo. Rafa Longo e Michel contra Tavinho e Gui de Brasília. Eu já vou pedir para você se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, se inscrever também no canal do TAF, deixar o like na live lá do TAF também e bora pro jogo. Olá, galera de casa, muito boa tarde. Chegou o grande momento, é a grande final. E agora, grande final. No serviço, ele da Zona Oeste, Rafa Longo, é contigo, Vitão. Subiu a minha casa junto com ela, a emoção. Tá valendo o título. Já vem a primeira pedrada Bola ali, boa já, logo de beliscando cara. a linha, balançando o rabo da Cascavel. Abre 1-0, Tavinho e Gui. Veja de novo, o Gui de Brasília foi lá centralizado, não quis saber de brincadeira. Hoje eu tô tomando aquele suco de cevades. Muito calor. Bola em cima do Michel, longo, levanta, 0-1 da baixada, crava mais um jaque-ataque na Comprou a bola. linha. É um excelente jogo, quatro grandes atacantes, 1-1, tudo igual. E a satisfação minha, Vitor, de fazer isso do seu lado, mais uma final, mais de 30 vezes aqui em finais, e ainda assim fica nervoso, o coração bate forte. Como eu falei, é o maior torneio do mundo e a gente precisa transmitir e levar emoção para a galera que está em casa, os amantes apaixonados desse esporte, que eu sou suspeito para falar, né? Eu que sou privilegiado de ter você ao meu lado. Futevôlei, não tem como não amar, não é mesmo? Maurício Carvalho, a enciclopédia do futevôlei, aqui comentando comigo. 2-1, Gui e Tavinho. Aí o Michel foi buscar essa bola, tá longe da rede o Rafa Longo. Tavinho levanta, lá vem o Nossa, Gui, quase balança, pegou na chega a rede minha ainda. marcação. 0-1, levanta, vem Rafa. Boa bola. Eles, que jogada espetacular. Excelente bola, e no detalhe ali, a invasão de quadra, né, que fez ali o Tavinho, acabou fazendo, para explicar a galera de casa, né, ele pode sim invadir, é considerado infração se atrapalhar a ação do oponente, que não aconteceu, ou se a bola bater nele. Nenhuma das coisas aconteceu, então segue o jogo normal. Só Bom lance de saque. sorte agora do Rafa Longo, né? Sabe o conceito de sorte? Diga aí. Quando a oportunidade encontra com preparado. Boa. É, essa mandou bem, hein? oportunidade encontrou a Mikasa preparada para cair do outro lado, né, rapaz? Aí o Shark ataque, toma, queda de graça, tudo igual 3-3. Por exemplo, eu não dou sorte de dar um saque desse na final. É porque você não encontrou a oportunidade preparada para você jogar a final. Jogaram. Exatamente isso, Vitor. Virada de quadra nesse momento. Que jogo, hein? Que jogo. 3-3, tudo igual. Vai ser decidido no detalhe, eu tenho certeza. É só o início dessa grande decisão, é só o início da cereja do bolo para a gente colocar Boa aqui bola. caprichosamente em tudo que foi construído no TAF 39. Emoção de montão. Vem com a gente. Galera falando Olha que o Zé a Sodré narração só está de saindo do fundo. lado esquerdo, né? Verdade. Bem observado. É que existe a transmissão mono e estéreo. Mono só sai de um lado, geralmente é o esquerdo. Estéreo, ela sai dos dois lados. Aulas, Pode hein, ser alguma Vitor Covarde? configuração no aparelho dessa pessoa ou a nossa transmissão não liberou o mono, o Você estéreo, estava né? ligado, Vitor. Não entendi se era o comentário daqui ou se a gente Ah, estava tá. torcendo para o lado esquerdo da quadra, uma coisa Não. assim. É o áudio, desculpa. Ah, agora sim. Bem de novo ali o Michel na levantada. Rafael Longo para baixo, certeiro e fatal. Salvou ali o Gui. Tenta o ataque de meio fundo, não botou tanta velocidade nem tanta força. Então vem Rafael Longo, desce a cacetada para o lado de lá. Davi levanta aqui, balança o chocalho, o rally esquenta. 4-4, lá vem 0-1 para tentar definir a parada. Não consegue, então é a vez do Gui. A Mikasa Boa não defesa, cai, hein? lá vem 0-1 de novo. Fora. Só que dessa vez vai para fora. Que trocação. Ah, rapaz, agora eu senti um negócio aqui que eu vou te contar, hein? Qual foi, Vitor? Neto Preto, que balançou, faltou ar, o calor tá danado. Tava fazendo calor lá em Não, agora eu Teresina, hein? senti o que ele tava falando. Eu fiquei falando aqui, debutando. Deu um balanço aqui na carcaça do covarde, né? Vamos nessa 5-4. Primeiro set da melhor de três é a grande decisão. Vem Rafuxo, tubarão voador. Pegou de Tavinho define joelho? pela volta de graça. Então Rafuxo tenta Ai, acelerada ali, segunda não consegue, a bola fica na rede. de joelho tá vindo defender essa Não bola, velho. passa, né? Não passa. Teve a oportunidade de pegar essa bola de graça, veja aí, ó. Tem um invertido, né? Então tem sua dificuldade para poder
ajustar ali o movimento corporal. É, hoje eu sofri pra jogar invertido. Joguei quebrado na esquerda. Aqui no Rapucho. É treta atacar, velho. Tentou alonga. Aí é em casa, né, pai? Aí é em casa. Rapucho, né? Era aquela dificuldade que teve de marcar o Índio Felipe nessa bola, né? Então ali o Gui fica responsável pela pancada de meio, pelo pingo de meio, e acaba ficando vulnerável nesse fundo. Rafa Longo muito alto e muito bom nessa bola. É, o jogo promete altíssimas emoções. Vem o Gui de Brasília. Pegou. Pancada que bate em volta. E levanta pro Tavinho, tá espetando essa bola, ela passa no fake news. Olha o Zé. Pegadinha do malandro. Aí olha, né? E ela caiu fatiando aqui a rede, veja lá. Ó. Viu que ela desceu na linha da câmera que tava na lateral da antena, né? É, e de cabeça, se o Tavinho tenta atingir ela, fatalmente ele faria a rede. De pé não, de pé daria para atingir. 7-5. Rafael Longo. Michel, boa levantada, Longo! Boa, mano! Muito covarde esse Rapucho, ele é sinistro, cara! Veja de novo, hein? Que maravilha, cara! Que pontaço aí do Rafael Longo! É, segura a pancada até o final e no finalzinho dá aquele chucalho, né? Aquela ameaçada, deixando o pingo, qualidade. E o Gui de calcanhar, nossa, agora desceu. Calcanhar! Que não consegue. Calcanha! Fazer a defesa ali o Michel. E a vantagem desse calcanhar do Gui é a velocidade que consegue imprimir na bola, né? Ela sai bem mais forte, até que o Michel estava inteiro de chapa e não conseguiu executar a defesa. Aquele martelinho de ouro, né, rapaz? Só deu uma... martelinho de ouro é fogo. Uma casqueta ali na Mikasa. 8-6. Rafael Longo. Tirou bonito, né? Tirou bonito. A blitz estava montada ali embaixo. O que ele fez? Vou aqui pela rua de trás. Tchau. Fui. Ponto pro Rapucho. Mano, o covarde tem umas tiradas, velho. Mas umas tiradas que é muito impressionante, velho. E eu já perguntei pra ele se ele anota pra falar. Não, é na hora, velho. Como que consegue? Aí a levantada. Pinga de charque ali. O nosso querido Gui destruindo a defensiva. Vendo, nem tudo é força, né, Vitão? Veio na qualidade do Shark, só encostou. E o Longo queria que o Michel fizesse essa bola, hein? 9-7. Aí, Rafael Longo, tubarão voador categórico. Mandou bem demais agora o Rapucho, né? Mandou bem demais. E vai variando, né, Maurício Carvalho? Hora ele tira na diagonal, hora ele tira no Shark de lobby. Veja lá, ó. Essa ficou muito lá dentro a bola, né? Ficou meio baixa, assim. Acho até que ele reclamou ali dessa bola. Foi de recurso esse ataque de Shark. 8-9, jogão. 8-9. Aí, Gui. Tavinho. Eu vi de Brasília. Toma a bola do Gui, velho. Aí, meu parceiro. Excelente. Não perdoou ali o Gui de Brasília, né? Não quis saber de conversa. É um jogo muito tático, é um jogo muito estudado. Tem que ser certeiro. Quase que 110% da partida, né? Porque se vacilar e escorregar, já era. O título tá bem ali, tá bem próximo. Vamos ver o que apronta esse quarteto em quadra. Toma de novo esse tubarão. Toma ele do Rafa. Do nosso querido Rafael Longo. O Falongo tá jogando muito bem esse começo de set. Será que essa música vai dar BO pra nós? Acho que vai, hein? Vou dar uma baixadinha aqui. Aí o Gui de Brasília perdoada. O Shark do Gui também é bem potente, né, mano? Vantagem 11-9. Quase todos ele derruba. 11-9 é o placar do jogo. Mais um Shark do Gui que passa entre a dupla adversária no centro da quadra. São 37. O Zé, não sei se vocês estão escutando de fundo o Zé falando. Tira o saque do peito dele, Tavinho. 11-9. Pois no ombro. Tem a peitada na lua. Gui. Tentou chegar ali, mas o Tavinho fez a cobertura, a bola não volta. Essa bola deu a dúvida ali de quem entraria, né? Porque não estava uma bola difícil, não. Não veio com tanta força assim do Longo. Placar do jogo no momento, Vitor. 10-11 e vai para o serviço 0-1 da baixada. Já foi, né? Já foi para o serviço. Quem vem para o ataque é o Tavinho. O Shark ataque também. Para baixo. Ali pelo novo 0-1 da parada. É, né? O líder do ranking. Jogando muito, aí o nosso querido Luiz Otávio.
Sentido de tempo, né? Sabe de uma coisa, Vitor? Diga. Que pode misturar tudo o negócio aqui. Atualmente, o Michel e o Longo, eu tenho que olhar a tabela geral, mas eles estão ali em segundo lugar ou terceiro, né? Então tem que ver se o Tavinho perder essa final, se ele segue com o 0-1, que ele conquistou após ganhar do Brizio Sandrei. Os caras erraram no cálculo, porque Brizio e Sandrei continuaram no... Soma aí pra ver direitinho. Como 0-1. Você consegue fazer aí pra gente, na transmissão, o link é muito ligado aí, ó. Porque é o seguinte, quando o Tavinho ganhou a semifinal do Brizio Sandrei, a gente cravou que ele é líder do ranking 0-1. Só que a gente esqueceu que do outro lado já tava esperando o Michel Longo. Portanto, Michel Longo, eu acho que tem chance de estar na frente do Tavinho, caso vença essa final. Já passo a informação certa para vocês, hein? Isso tá dando o que falar nos bastidores aqui, hein, Vitão? Que disputa boa, que bacana, hein? É, rapaz. Disputa boa, mano. Que é uma resenha danada. Quem é o 01? Se é Sandrei, se é o Tavinho. Você que está assistindo, o que você acha? Quem é o 01? Pelo ranking, ainda é o Sandrei. Continua sendo incontestável. Mas a sua opinião, qual que é? Quem é o 01? Tavinho ou Sandrei? Deixe nos comentários aqui. Ou se tiver outro, óbvio, também, né? É que a resenha mais pesada é dos dois. Toma, quer de graça, essa bola bate e volta. Vem na posição invertida, Tavinho pegou na diagonal, recebe de volta o presente, não querem ficar com a Mikasa do lado de lá. Então, quase que defendeu. Boa bola, Gui. E aí, Vitor, no detalhe, né, por três vezes os meninos, o Michel, né, conseguiu executar a defesa, só que a bola veio de primeira de graça, né. Então, defendeu, mas não conseguiu controlar o ponto de trabalhar o ponto. Ponto de trabalhar o ponto. Tá aí o recado. É a final do TAF, né? A certeza que seria realmente um jogão, assim como já foi as duas semifinais. E toma de novo o Mikasa lá pra cima do Rafael Longo. Vai lá em cima, prima pra baixo, tem defesa, vai defendendo muito bem o Gui nesse set. Que boa bola. Jogada espetacular. Não vai no balanço, senão a Mikasa vai na aranha, o Gui de Brasília. Olha isso, hein, cara? Olha isso. O Rafuxo não. O Michel já foi correndo lá, o Gui já prontamente. 4 é a vantagem nesse primeiro set. 4 é a vantagem no primeiro set para Tavinho e Gui de Brasília. Respira fundo ali o Gui, dá uma mapeada lá nos adversários. Saque e volta, assim, em cima de Rafael Longo. Michel levanta, Longo. No limite. Tá bem o tubarão voador ou tem toque na rede? Rede? É, tá verificando ali a arbitragem, mas até acho que ele errou. Vamos olhar no replay, ó. Pontinha do pé. Não, não encostou na rede, eu acho que ele errou a bola, porque não era pra ir nesse limite, não, cara. Não? Vamos voltar lá. Fiquei curioso. Errou. Vamos olhar no replay, ó. Rapaz, realmente. Não encostou na rede, não. Acho que não foi rede. Eu acho que ele errou do jeito que queria, né? Bom, toque na rede, 15-10. E de novo aí o Michel, boa levantada, Longo! Covarde. Boa bola. Um ponto apenas. Primeiro set liquidado, né? Venhamos e convenhamos. Longo, sobe lá em cima, claro, não tem como subir lá embaixo. Então a bola volta de graça. E de novo, bem observado. 0-1 da baixada, meu pai do céu amado. Pega esse bate-estaca aí, cara. Ele foi de novo, Maurição. No alto do prédio, alinhou a mira e prima! Tira um baço pro lado de lá. 12º ponto. Michel e Longo, 17. Tá, vem o Gui. Recebe a bola pra fazer 1-0, quem sabe. Vem o Gui, vai lá em cima. 1-0. Líquido. Decisão. Maurício líquido Carvalho a fatura. Abre os caminhos rumo ao pódio. Abre os caminhos rumo ao lugar mais alto. O Gui tá vindo, cara. Nossa, adiantar para o segundo set, hein? Senão a musiquinha de fundo vai dar B.O. pra nós. Achou. Vamos nessa, segundo set em jogo. Vambora, né? Aos fundos, Léo Santana.
Vai dar início ao segundo set, ao som do apito. Você vem comigo sentir essa emoção. Quem será que leva? Será que Rafuxo e 0-1 da baixada encostam, empatam e forçam o tiebreak? Ou será que Gui e Tavinho dão finish na parada? Dependendo desse shark attack aí do 0-1. Mano, deve estar tá muito quente, velho. Devia, né, no caso. E Michel, hein? Olha lá, ó. Muito quente. Mano, jogar 37 futebol hein, sob um calor de 37 graus, velho. Não é pra qualquer um, não, mano. Buscar o Michel. Longo. De novo a bola explode ali no peito do Gui. Tavinho levanta. Lá vem o Gui de Brasília. Tubarão! Boa noite. Esse mordeu o joelhão ali do 0-1 da baixada. Arrancou pedaço. É, tentou fazer a defesa. Ela passou muito forte, né? Tava de direita também, que não é a boa do Michel. Não posso dizer não é a boa, né? Já é canhoto? Ele é ambidestro, né? Mas sempre tem mesmo, se não me der, que é a perninha. Que prefere. Exato, né? A de segurança, 1-1. Já que ataca. Nossa, boa, que defesa. Não é, mas não voltou, não. Ali, o Gui, né? A defesa foi boa porque não caiu a bola, mas também não significa que o Gui precisava fazer um milagre agora. Precisava muito, né? 2-1. Fala, mano, o Shark do Gui cai todos, bicho. Todos. Tudo igual. 2-2. Você que tá ligado com a gente vai chegando na reta final do TAF, já vou deixar um convite especial, hein? Semana que vem, Cuiabá recebe Circuito Brasileiro de Futebol e você é o meu convidado especial a acompanhar junto com a gente, hein? Oh, quem será que leva levantada a etapa de Cuiabá? O Rali comendo no centro, lá vem Tavinho, faz a levantada aqui, balança o pescoço, Rafuxo chega, 0-1 levanta, Rafuxo aí ficou rede. Fácil, mas tem o toque na rede. Tava tão fácil que ele esqueceu de um detalhe. Esse é o primeiro TAF que trocou o patrocínio do uniforme, né? Quem faz o uniforme da atleta foi para a Umbro. O que você achou desse uniforme novo do TAF? Eu gostei. É diferente. É diferente, óbvio. Né? Os caras não iam fazer um uniforme igual fazia a atleta. Mas visualmente falando, eu gostei. É diferente. Queria ver o tecido dele, sabe? Alô, TAF, alô, Umbro. Se quiser mandar um desse pra nós pra te provar, ver como fica no corpo, tô aceitando, hein? Casa pra cima do Michel, não volta essa bola cheia de veneno. Não volta essa bola cheia de veneno. A Mikasa explodiu e foi embora. Bruno Guerra junto com a gente, Felipe de Palma, Henrique Almeida. Obrigado demais pela sua audiência, obrigado demais pelo seu carinho. Segue mandando sua mensagem, segue participando com a gente. Quem será que leva o TAF de número 39? Tavinho e Gui. Tá burdoada, pegou. Caralho. Michel, aí o Gui tenta empurrar pro fundo a marcação. Boa levantada, nada. De graxa. Tavinho, agora é a vez do Gui ir lá em cima. Tenta longa. Fora. Escapou bem ali o Rafuxo, hein? Escapou bem. No último segundo, tirou ali o corpo da bola. E ela foi pra fora. Tubarão. Errei. 3-4. Aí o Gui, ih, rapaz, quatro, pegaram o jogo, hein? Pois é, tudo igual, né? Promete bastante equilíbrio. Fico com receio, às vezes, do Gui, né? Ele tá sentindo um pouquinho ali o calor. Então, se tiver o terceiro, o Gui pode ficar na desvantagem quanto a isso. Chamaram o pedido de tempo, né? Tempo? Não adianta pro jogo. Ixi, ele tá... Olha! O calor da porra, né, mano? Você é louco. A arbitragem já chama as duplas para voltar à quadra. E o saque segue lá nos pés de Rafael Longo. Tavinho levanta, vem o Gui, shark attack. Agora ele acerta o alvo. Não joga para fora a oportunidade de se manter na frente, né? E também faz valer aí o pedido de tempo. Veja lá, ó. Lá em cima, Tubarão voador bem aplicado, devolvendo de novo essa bola.
5-4. E aí, aqui pro serviço. Bancada lá em cima do Longo. Michel levanta, Rafa Longo. Fora. Ficou demais essa bola, ela vai pra fora. Volta a ter dois de vantagem, tá vindo o Igui. Muita raiva, né? Muita força, o Rafa Longo acabou exagerando. Vamos ver agora se ele calibra aí o ajuste, né? Dessa vez foi certeiro, dessa vez tirou bem ali da marcação, usando todo o seu conhecimento do fundamento. Veja de novo, ó. Tirou bem ali do Gui, o Gui ficou olhando ainda. Já era, né? E casa na areia, ponto. Segue fazendo o jogo lá no Gui. Vem de novo, Tubarão volta. Pegou. Pra baixo, parou na defesa. Afuxo, vai devolver de graça, Tavinho. Se o Mete ele acertar esse homem. Tavinho, Tavinho, ataque na longa. Isso é boa cobertura. Michel de Costa levanta. Toma-lhe. Toma-lhe esse ombro agora do 0-1. Subiu bem demais. Porque aquela bola tava muito quebrada pra ele de ombro. Subiu bem demais, né? Olha lá, ó. Ele tinha a frente para pingar, viu a galera recuando, mesmo assim largou ali na contramão do Tavinho. Pontuando e deixando tudo igual de novo. 6-6 é o segundo set. Que se der Tavinho e Gui já era. Se der Longo e Michel é, tie break. Toma ele! Viraram. Quase perdido ali na marcação, porque o Gui não levantou, né? Não, mas que velocidade teve ali o Michel, cara. Que poder de reação, né? Uma defesa do Longo e ele já subiu de segundo, olhou que tava tranquilo e empurrou de chá. Michel agora foi gigante, tá? Monstro. Foi mesmo. E detalhe, você olha o Michel e o Rafa Longo, estão suados, né? Cansado, mas você vê que os caras tá focado assim, inteiro, sabe? Pra deixar tudo igual 7-7. Olha o Gui, coitado. Tá morrendo pra levantar. Sete a sete é o jogo. Tudo igual. Final de campeonato. Tensão aqui no Coliseu do Sertão. Vem bola pra cima. Afuxo, para na defesa do... Tavinho, boa bola. Não volta, né? Tinha que explodir mais pra cima em vez de pra frente. Pitbull raivado. Acho que o covarde tá metendo. Aí o Gui, tá lá em cima, turma, quer de graça. Recebeu um ombrinho pra trás do Michel. Que isso! Agora o Michel acertou o ombro, hein? Palmas pro Longo, mas o chapéu tem que ser tirado pro Michel, cara. Sim, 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 sim. Sensacional! Pegou a levantada no replay? Pedido de tempo, né? Mais um pedido de tempo, porque tem dois à frente agora, é Rafa Longo e Michel. Acelerar pro jogo pra não dar bem por causa do som, viu? Olha o Gui. Rapaz, mano, já tá muito quente aí. Por incrível que pareça, não tinha essa sensação térmica que tá tendo hoje, né? É, do alto. O parâmetro pra explicar pra galera de casa, mas o relógio tá falando aqui, pra vocês. E a umidade, né, relativa do ar, tá de 35%. Vamos pra Cunha. Adiantar, né? Pra quadra de Gui e Tavinho, esse é o segundo set. Primeiro foi vencido pela dupla de branco. Aí o Gui, já levantada. O taque, pegou! O taque, pegou! O Michel, Rafael Longo. Quebrou o Tavinho. Teve que se esforçar, Tavinho não acerta o charque. Ah, aquele charque elástico. Abre três de vantagem. Aquele charque elástico. Rafa Longo e Michel. Se liga. A bola foi e voltou. Opa, vai não. Ai, ai. Aí que no serviço lá, Rafael Longo. Aí Tavinho. Levanta, vem o Gui, pinga, balança, chega bem ali a marcação. Caralho, Rafa Longo. Tá com calor aqui, toma essa goteira então aí na tua frente. Você vê a como ele tá bem de vigor. Rafael Longo.
Ele faz um baita de um ping e olha como ele comemora, mano. Você tem que reparar nisso. Porque se você tá cansado, você nem comemora, velho. Você poupa energia. E ele, ó. Vibrando muito. Lembrando muito. 4 é a vantagem, 11-7. Tavinho, levanta, vem gay. Pegou. Que isso, rapaz. Toma ali. Nossa. É o zero da baixada mesmo, velho. É, olha a defesa. Falango pôs na uva. Parabéns, parabéns. Estamos aí caminhando lentamente para o terceiro e decidido set. Aí o Tavinho. Pegou de novo, caralho. Pela disposição que ele pulou nesse chaco aí, não quer isso não, hein? Oitavo ponto, mas a distância ainda é longa, a distância ainda é grande. Veja lá, o tubarão voador do Tavinho. 8 a 12. Chão, você vê que ele tá na toda a paciência do mundo pra sacar, né? Recuperar aquele fôlego. Aí o Longo faz a levantada. Michel vem no ataque aqui, tenta salvar. Tavinho, foi em busca. Tá valendo, ficou com medo de chutar a placa ali, né? Ficou com medo de chutar a placa ali, então é mais um ponto. Rafael Longo e Michel. Queria saber quando vai ter um TAF em São Paulo, vai, velho. Queria muito assistir ao vivo. Tentando buscar ali a concentração. Alô, titio. Né? Quando o TAF vem pra Sampa? Distância grande, 13 e 8. Toma a Mikasa lá em cima do Gui. Tavinho, boa levantada. Vem o Gui, charque ataque. Para defesa de novo lá, boa, defesa velho. Do Michel. Que acelera. Afe Maria! Covarde! Que isso? Muito olha, olha onde mandou essa bola, velho. 0-1, claque bom, né? Largou. Nossa! O soltou ela explodindo. Esculachou. Esculachou. Caralho, velho. Essa foi na categoria, né? 14-8. Aí o Gui. Defendeu de novo. Defesa do 0-1. Vem ele de novo. Toma ele, Shark. Toma ele, Shark. O que tá jogando nesse set, o 0-1 da baixada, cara. Toma, que é de graça. Passou quase lá do outro lado. Ele veio botando ela bem pra baixo, fazendo muita força. O vigor físico dele é impressionante, né? Ele é muito grande. Que eu falei. Eu vou repetir, né? Ele é grande e coordenado. E brabo, né? E brabo. O Gui Pinga agora arrebentou na marcação, né? Ficou pra trás ali, arrebentou na marcação. 9 a 15. 9 a 15 é o placar desse segundo set. 9 é o placar. E de novo ali, tá vindo. Aí o Gui. Rafuxo, Rafuxo. É, esse set, venhamos e convenhamos. Já é de Longo e Michel, né? 16 a 9. Esquece. Foi pra arrebentar na boca do balão. Uma pedrada de novo lá pra cima do Gui, Tavinho. E pinga, a bola não passa. Set point para Rafael Longo e Michel. Os caras vão ter que dar aquele recovery. Tomar a Magic Pill. Deixar tudo igual. Um intervalo para ver se volta pro terceiro set, né? O Michel. Davi acelera de segunda. Ela balança o chocalho e cai do outro lado. Sacudindo ali o rabo da Cascavel. Balançada, hein, Tavim? Caralho. No talento, né? No talento. Sete. Sete de vantagem, né? 10 a 17, pode fechar o 7, pode. Acabou. O 7 é o que acontece. Teremos tiebreak. Fute Michel, deixou tudo igual ao Mauro. Bora adiantar pro tiebreak. Aquela molhada na quadra. Tie break. Vamos lá, Vitor. Tudo pronto? Que atmosfera, hein?
Mantemos aí 37 graus. Rafa Long e Michel em pequena vantagem pelo desgaste físico do Gui. Vamos assistir que vai ser um show de futebol. Vamos nessa que o clima é de deserto. Vamos nessa que o clima defesa. É fervoroso. Vem Rafael Longo, balança, chega bem o Tavinho. Gui levanta. Tavinho vem na bola, busca lá o centro da quadra no fundo dela. Tá longe ali o 0-1. Joga a bola na rede. Tô vendendo caro. Não passa essa bola, abre 1-0, Gui, Tavinho, 7 é curto, Maurício Carvalho. É, são só 15 pontos, ele com os dois pés no chão, era pra passar a bola no fundo ali, fundo meio, forçou de bobeira o 0-1 da baixada. Você vai vendo aí o lance, tentou arriscar, não faturou. Se passa, 1-0, será Gui, que cai? Tavinho. Nunca saberemos. E é o Tavinho, né, que vem pro serviço. Mais uma final, né, na sequência aí, eles que tiveram na final o circuito brasileiro. De futebol, Gui e Tavinho que levaram em cima de Brice Andrei. Aí o Longo tenta a diagonal, consegue, aplica ali a covardia. Deixa tudo. Que o Longo tá jogando nessa final. É a grande decisão, é o último e decisivo set. Tá 1-1. Tavinho ficou esperando essa bola, não volta. Já vem um tijolo ali sinistro pra cima deles. É. Toma na marca aí, né? O cara vai burdoar o Gui, velho. 2-1, Longo e Michel. Eles que perderam o primeiro set, ganharam o segundo. Vão em busca aí também da vitória no terceiro. Vem Tavinho. Tavinho não, né? Vem o Gui ali no Shark Attack. Pingou de Shark bonito tudo. Aí eu fico com uma dúvida que quero compartilhar com vocês. Um questionamento, né, na real. Igual aí. Vendo que o Gui tá sofrendo com o desgaste físico, é uma boa ficar procurando o Shark? Ao contrário, porque, mano, Shark é... você gasta muita energia, velho. Óbvio que uma hora ou outra você vai ter que dar o Shark, né? Mas mudar a estratégia ali de ataque, talvez, né? Sei, o que você acha? Deixa seu comentário aqui. Sacando o Rafa Longo. Michel, peitada na lua, vem o Longo, vem o Longo, na violência. Sabugado. É, rapaz. Tá bem treinado aí. Cara, virou jogo, hein? Tá bem treinado a infantaria de Rafael Longo. Vai lá em cima nas trincheiras e faz mais uma vítima, né? Pimba. Tira um maço certeiro e fatal. Agora o saque vem de graça. Agora o saque vem de graça, 0-1 da Machado, explode ali no peito do Tavinho, que sobe no tubarão. Na cara não, na cara não, pra não estragar o enterro, Tavinho. Símbolo da Micaça, meu povo, veja de novo. Pomele, por doada. Que tiro foi esse, né? Indefez. Vamos pro jogo, Vitor. E ó, mantém. E pintou um cartão amarelo ali. Eita. Longo e Michel. Amarelou. Lembrando que se mais um é o próximo cartão. Você pegou fora. Acréscimo de ponto para a dupla adversária. É, mas bota o ponto primeiro aí pro Longo e pro Michel, que ele acertou de novo o tubarão voador, né? Diferente da Liga Nacional, que se você tomar amarelo já é ponto para outra dupla, no TAF, amarelo é uma advertência. Aí se vem outro. Ele que é a maior referência do apito, né? Elcio Garcia, diretamente de Padre Miguel, comunidade, está aqui, maior referência mesmo para todo mundo da arbitragem, está conduzindo essa grande final. Que responsabilidade, hein? Alô, mocidade, hein? É, o velhinho aí, ó. Conduzindo, né? A bateria nota 10. Pegou, mas não. Falou que tava lá no fundo. Também acerta outro Shark Attack ali, fatal, em cima do 0-1 da baixada, que você vai revendo comigo. Ele ainda tentou chegar, né? Mas a bola não obedeceu. O Longo tava longe. 4-4. Vai afunilando. É o último set para decidir a parada. TAF 39 chegando ao fim. Muito obrigado pela sua parceria, muito obrigado pela sua audiência. Valeu demais, Teresina, valeu demais. Vem Rafael Longo, tubarão voador, que deu uma bicuda pra cima.
Tavinho, ombro envenenado, tá no meio da quadra, acelerada, rapuxo de coxa, levantada do 0-1. Boa bola, caraca. Porque essa não volta mais. Ele que gosta de levantar de coxa, dessa vez recebeu, defendeu de coxa e veio ali, arriscou tudo nessa paralela aí, olha. Tudo. Muita força, Tavinho não marcou, indo no chão essa bola, portanto, quinto ponto de longa e Michel. Jogão, hein? Até agora ninguém conseguiu abrir vantagem. Vem o Gui, Tavinho, levanta, vem o Gui de Brasília, ataque de meio. Boa cobertura. O segundo ponto de vantagem. O que acontece? Maurício Carvalho, a torcida já escolheu sua dupla. Rafael Longo e Michel. Outro extremo, né? O Longo atacou de pé na linha lateral da paralela e agora o Michel de pé na linha lateral da outra paralela. Bacana demais ver esse jogo. 64 é o placar, dois pontos de frente numa situação de um set curto, né? É, meus amigos, não dá pra dar mole. Vem de novo aí o Gui. Toma, quer de graça, pega lá. Gui tá vivo ainda, hein? No mesmo lugar, que loucura. Parecendo quase com um replay do multiverso, né? Só... Trocaram só as posições. Replay do multiverso, foi boa. Né? É a grande final do TAF, terceiro e último set, 39ª edição. No serviço, Tavinho. Vamos ver o que apronta aí o Rafuxo. Foi buscar bem o Tavinho. Levantou atrás, Tavinho se vira. Vem de novo 0-1 da baixada. Tubarão com baixo. Mandou, Tavinho bota o peitão blindado ali na bola. E desce a marreta, não cai. Lido pelo Michel. Quem sabe agora no Michel. 0-1. É o 0-1 da baixada. Sinistro, meu parceiro. E no detalhe, pediu desculpa ali o Rafa Longo, porque na primeira levantada ela ficou baixa, né? Então teve que passar ela fácil, relativamente fácil. Tavinho defendeu. Na segunda oportunidade, corrigiu o Longo. Botou perfeito. 0-1 veio de pé. Pra finalizar, 7-5, né? Vamos ver o que apronta aí o Gui. Pingou de charque no talento. Inteligente. Só largou a goteira. Outra bela jogada aí de Gui de Brasília. Você que está nos acompanhando, manda mensagem aí, ó. Team Águia Futebol Cup, 39ª edição. Estamos ao vivo no YouTube e também na Sport TV. Manda pra gente a mensagem. Vambora. Vamos interagir, vamos 6, participar. 7, é a grande final, hein? Uma discussão de quem é o saque. Aproveita o momento, galera. Vamos lá. Tô vendo uma galera aqui, ó. Jefferson Santos. Torcendo aí pelo 0-1, falando, isso é Nova Iguaçu. Vambora, Jefferson, tamo junto. Aqui, 67. Autoriza a arbitragem após a confusão, era o Guina de Brasília no serviço. Vem a levantada, Rafuxo deu uma acelerada. Bola fica boa, vamos ver o que é pronta, achar que ataque. Carai, voou. Tá Michel, Tubarão voador. Boa defesa. Defesa do Tavinho. De graça. Bola de graça. Vem a levantada do 0-1. Toma essa diagonal bem aplicada pelo Rafuxo. Terno e gravata. Tá tudo desalinhado, cara. Ajusta. Ajusta que desalinhou, parceiro, na hora que você atacou. Esse ataque que eu falei dele, ó. Ele vem de pancada meio, mas ele consegue olhar para dar o lobby lá sempre. Ataca olhando o tempo todo. Um ótimo atacante, o Rafuxo. Tá tirando onda nessa final. Tá mesmo. Tirando onda, tá, né? Tirando o jogo todo. Tá jogando demais. Vem a bola pra cima. Gui, malandro. Boa. Pra achar o fundo quadra. E fazer mais um ponto. Pediram tempo. De tempo agora do Tavinho. Vai alinhar, vai dar uma respirada. Lembrando a todos de casa, temos ali dois tempos para cada dupla de um minuto. Esse tempo é considerado o tempo técnico. E temos um tempo de 5 minutos médio. Pra acelerar, né? Saque na transmissão, Bruno Gomes, ele Marcos Pereira, tá desde ontem assistindo a gente. Que defesa. Olha a defesa do Gui, a bola bate e volta. É a vez do 0-1, toma a cintura. Pegou de novo. Defesa. Ela tá viva, não tá mais, que ela fica na rede. Não acerta a passagem da bola ali o Gui, então é o 9º ponto para Rafael Longo e Michel. Vai afunilando a decisão, é o tie break, é 15 pontos apenas em disputa. Você vai vendo aí o erro do Gui, né? Ele lamenta, não acredita, né? Que não fez a passagem dessa bola.
A torcida aqui próxima da gente está a favor de Rafa Longo e Michel. Empedrada em cima do Gui. Tavinho, levanta, vem o Gui. Tubarão, resolvedor de problemas. Tá vivo. Final do futebol do TAF, ó. Galera interagindo. Alô, galera de Sergipe. Sempre junto com a gente, ó. Aracaju também, tá? Ratos de Praia. Alô, Teninho. Tá tirando onda, fazendo ótimos eventos por aí, crescendo muito o projeto, fomentando o futebol. Ratos de Praia. Ratos de Praia. Alô, Teninho, tamo junto, cara. Coisa linda, galera de Aracaju, espalhada por esse Brasil. Salve pro Nordeste, hein? Aquele salve pro Nordeste. Moral aqui no TAF. Último vídeo eu perguntei da onde vocês assistiam. Uma galera do Nordeste. Aproveitando, comenta aqui, né? Da onde você está assistindo a FTV Live. Censo 2000. Só tocou, né? Foi sutil ali no toque da bola. Pontinha do pé. Ali foi de Joanete, né? Se força demais, faria rir. Ih, rapaz. Começa a ver de perto. O lugar mais alto do pódio, Rafael Longo e Michel. E vai ser uma virada espetacular, né? Porque eles perderam o primeiro set, venceram com folga o segundo. Terceiro e decisivo, eles estão na frente. Os caras ali quer jogo, velho. Os caras tá inteiro. É a tropa do Rafuxo 0-1 da Baixada. Vai embolar tudo na Liga Nacional, na Liga Brasileira de Futebol. Mas agora o saque vai para fora, né? Agora o saque vai para fora. Olha o Gui, vai atravessar na maior calma do mundo. Quatro, né? Vamos pro jogo. Agora, 2 pontos de diferença, porém, a partida é apenas de 15 pontos, né? Então, muito delicada, importante, considerável essa diferença. E agora, o Bad Boy de São Fidélis no serviço. Foi o saque lá em cima do logo. Era a bola, tenta ali a diagonal, não cai. Tavinho, levanta, Gui de Brasília. Ponto maravilhoso. Gostou de novo. Acertou muito bem. Vibrou o Gui ali, um pouco contido, guardando energia. Agora ficou bem equilibrado, agora o jogo. O bicho vai pegar, Vitor. Não tem nada definido ainda. Não tem nada definido ainda. Vem de novo essa bola aí pro Rafuxo. A bola passa pegou. De graça. Que levanta. Tavinho! Olha ele aí. Olha ele aí. Muito covarde. Divide a galera de novo. Maurício Carvalho, a enciclopédia. Pois é, muita qualidade o Tavinho. Tanto na defesa quanto nessa balançada aí fora da rede. Um absurdo. Mano, a balançada dele é muito boa, se liga. Ele acelera a cabeça e volta e pinga. Olha. Finge a pancada daquela balançada. Qualidade. Tavinho, um dos melhores jogadores do mundo. E o charque do Rafuxo não cai. O Gui vai passar com veneno. Vai ter oportunidade. O 0-1 da de graça. De graça ali o Rafuxo. Tavinho levanta. Vem o Gui. Pra... Viraram. Olha ele comemorando. Maurício Carvalho. Que caraca, que jogo. E Michel, eu estava enganado, cara. O caldeirão borbulhante vibra, vibra, vibra por ponto de Tavinho Higuê. Isso é futebol, né? Tavinho mostrou a qualidade jogão, que tem. Jogão, jogão, jogão. Tavinho, um jogo que parecia relativamente controlado. Tavinho virou o jogo ao lado do Gui. 12-11 é o game. O bicho vai pegar. 12-11 é a reta final decisiva. Tubarão voador agora do Rafuxo. Tudo funciona igual. Funciona muito bem. Funciona e funciona muito bem. Que delícia esse jogo, né? Veja lá, ó. Uma tirada, aquela tapinha na minha casa pra baixo. É, a bola acabou pegando na fita ali, hein? Que jogo! Tudo igual, Vitor! Tudo igual, emoção até o último cair da minha casa. Tavinho levanta, vem o Gui, taque de meio fundo, para ali na defesa do Michel. Vem 0-1 da baixada, coloca muita força, mas bate na parede. Vem o Gui, tenta de novo meio fundo. Vem, Rafuxo, pressa a bola, pinga de charque. Pegou ainda. Aí, aí, aí ele foi. Ah, dancinha! A dancinha! Significa uma covardia, cara. Pra ser esse lance, ela é toda sua, Maurício Carvalho. Crack, hein? Pois é, no lance anterior, né? Inteligente. O Gui não botou o Michel pro pé. E aí até conseguiram fazer a defesa, mas depois veio o Gui com muita qualidade, botou essa bola. Que jogo, Vitor. Eu falei lá atrás, né? A galera gritando Gui agora. Não deve acabar no 15, vai até o final.
E agora, ó, Otavinho ali sentindo, pedindo... Sentindo. Médico, falei, se, não, olha, olha como o Otavinho caiu. Olha aí, ó, ó. Que jogo, Vitor. Se liga. Olha, a Globo tá perdendo o artista. Olha. Vai até o final. E agora, ó, Otavinho ali sentindo, pedindo tempo médio, como eu falei... Isso aí foi pro Gui. Isso aí foi pro Gui. Isso aí foi pro Gui, Otavinho. Ali, vai pedir o tempo médio. Isso aí foi pro Gui. É, eu tenho certeza. A galera vai à loucura aqui, gritando o nome do Gui, gritando o nome do Otavinho. O Otavinho tá no chão ali, agradecendo o carinho da rapaziada. João Chorão. Foi lá ver ele. Olha o homem. Levantou como se nada tivesse acontecido. Ai, ai. Só foi boa, Otavinho. Pelo que eu li aqui na leitura labial, ele falou: tô com dor no baço. Tô com dor no baço, é tempo médico, Maurício Carvalho. Não adiantar, né? Até ambos recuperarem. Não, mas acho que o pai tava passando mal mesmo. Ou não, né? Tavinha é sobre-humano, tio. 13-12 é 15 pontos apenas, se é que vai parar nos 15, né? Quem sou eu pra julgar a dor dos outros, né? Desculpe. Vai ajeitando a Mikasa ali em cima do Monte Ugi de Brasília. Vai ajeitando o Monte ali o Ugi de Brasília. Arbitragem autoriza o saque em cima do Rafuxo. Boa levantada. Bola passa de graça. Gui trabalha. Vem Tavinho. Pinga para trás. Pegou. Estica todo ali o longo. Vai na rede. Testa firme. Gui de Brasília. Vai voltar? Espalhou, vai voltar. Vai voltar. No fundo de quadra. De graça, mas voltou. Costa, faz a passagem. Vem Rafa Longo. Mapeou. Ai! Meu Deus, velho. Ele é maluco. Nossa, que nojento. Longo com extrema personalidade e qualidade, virou de ombro. Meu Deus, velho. Feito isso na semifinal, ele tem oficialmente essa bola, hein? Ele foi ombreira do terno ali, Maurício Carvalho, para definir. Monstro. Tudo igual. 13-13. Pedido de tempo aí de Rafael Longo. Mais um pedido de tempo, um minuto agora, é um pouco mais curto. Jackpot. Vamos adiantar, né? Muito feliz. E agora, tendência, na minha opinião, Vitão. 13. Amigo, e um abraço no Digão aí. Vamos pro que interessa, vem aí, Rafael Longo pro serviço. 13-13, a gente vai a 15, que é o permitido... Caso alguém chegue com a diferença de 2 pontos. Jogão, hein? Ao contrário aí, meu parceiro. Só Deus sabe como foi escrita essa história do TAF 39. Vem aí, Rafuxo pro serviço. Saque cheio de veneno lá pra cima do Gui. Tavinho levanta, aqui sobe no tubarão voador. A bola pegou. Fica baixa. Vai passar de graça, cheia de veneno. Gui levanta, vem Tavinho na rede. Porrada pegou. Lá pra cima do... 0-1, liga goteiro. Nossa! Liga goteiro, 0-1 da Baixada. Aplausos, aplaude, Rafa Longo. Olha isso, mano. Primeira defesa, né? Muito bem de pé. Longe. No replay, depois de trás, deixou ali na piscininha ali. Qualidade no ataque, personalidade também. O 0-1 da Baixada é um absurdo, é um fenômeno, hein? 14-13, primeiro set point. Na verdade, match point, hein, Vitor? Match point para Rafuxo e Michel. Mete ponte para Rafuxo, Michel, saca no Gui. Aí o Tavinho. Tudo igual. Tudo igual. Segundo e fala, calma, quem ainda não acabou. É um passe quebrado que virou uma ótima levantada, hein? Botou já o Gui de peito, que qualidade do Gui também. E lá do outro lado do mundo, a Paranata, tá nos assistindo. Coisa linda, vendo aí essa final, último ponto, sempre ligadinha com a gente. Paranata, um super beijo, hein? Tamo junto, Paranata, tamo junto, você espalhado por esse Brasil de meu Deus. Muito obrigado pela sua audiência, como é bom contar a história do TAF, como é bom contar a história desses caras. Tá na dúvida ali na mesa quem saca quem... Vai como fazer. Sempre, Sabinho aquela sangue. Tradicional, se não é isso não, é futebol, hein? Eita, nossa. Então agora tá vindo. Tavinho no saque, né? Tavinho no serviço. Informou a mesa, hein? Verdade. 14-14. Silva.
Coroa de BH, vambora, é a final. É a final, o saque vem em cima do Rafuxo. Michel levanta, olha o bloqueio. Quase que ele bloqueia. Quase que ele bloqueia. Não adianta, meu parceiro. Pode subir o muro, que os caras são treinados para qualquer imprevisto. É Rafael Longo, é posturado e calmo. Mano, e o Tavinho já tá de pé praticamente. Demonstraram qualquer, apesar que agora no final o Longo pediu um tempo por não se sentir muito bem, mas eu achei estratégico. Vem o Gui pra lá. 15 a 15. Não vai acabar agora. O Gui tá comemorando deitado. Vai acabar 15 a 15, né? Alô, Valdívia, pouco lindo. Você gosta mais do Vitão, mas eu sigo gostando de você. É a grande final, um show, Vitão, várias mensagens, cara. Do outro lado do mundo estão assistindo, é muito a gente, bacana, cara. Né? Ontem a gente viu, né, a mãe dos meninos, a mãe do índio, falou que sempre nos assiste. Então essa felicidade e responsabilidade nossa de contar essa história, né? Essa grande final, 15 a 15, vai pro serviço. Ele, menino Gui de Brasília. Alô, Lucas Amorim, tamo junto, hein? Vem aí o Gui de Brasília fazendo um saque em cima de Rafael Longo. Ele sobe pro charca-ataque. Nossa, ele tava na bola. Não conseguiu voltar teu. Ele tava na bola. Viu não, né? Quem vai ver? Michel Longo. O Gui fez essa bola virando, mas ele tem ela com muita qualidade. Tá? Tem mesmo. Deu azar agora na bola. 16 a 15, Rafael Longo e Michel. Estão bem próximos de conquistarem o título. Do outro lado, uma dupla embaçada. Vem o Gui de novo no Chacatá. Que não deixa barato. 16 a 16, galera. Que jogo. Mais um pedido de tempo, realmente muito calor, ó, mantém aqui os 37 graus e mantém a interação da galera no Instagram, hein? Adiantar, né? Vamos as bolas para o 39. Vem aí Luiz Otávio, vem aí Tavinho pro serviço. Que bancada abarrotada. O alvo dele é o fundo da quadra, buscando o peito lá de Rafael Longo. Michel levanta, Longo, castiga mais uma. Ah, covarde. É, esse saque balanceado fundo aí, justamente para tirar ele da rede, impossibilitando ele vir de pé. Não veio de pé, veio de cabeça, mas com muita qualidade o Rafa Longo. E agora, ó, Michel 01, vai pro saque, vai fazer um saque ali. Invertido. Diferente, hein? Invertida. Que estratégia é essa aí? Eu não peguei não, hein? Vamos ver o que ele vai aprontar aí pra cima de Tavinho. E Gui, vem no saque invertido. É match point, saque no Gui. Tavinho, entra. Inverteram o lado mesmo. Defensivo ao contrário. Pegou. O Longo defendeu. O Rafuxo vem pra bola. Ah! Que show! Porque é só assim pra aparecer. Que show! É posturado, calmo, engravatado. Eles são sinistros! Que show! Que show! Que show! Que show! Mais alto do pódio, embaralha a Liga Nacional, embaralha a Liga Brasileira. Que show, rapaziada! A galera aplaude. E Rafael Longo e Michel. Top, top demais. Jogaço. Jogaço. Conquistam Taf Teresino, Taf 39. É isso. Se vocês gostaram, como eu, desse jogaço impecável, por favor, deixe seu like, isso ajuda, você não faz ideia. Se inscreva no nosso canal também. Tô muito feliz com esse jogo, pelo amor de Deus, que jogo. E é isso. Até a próxima, galera. Tamo junto!